Rapaziada, eu queria agradecer porque a gente chegou em 100 inscritos em um dia. Muito obrigado por essa conquista e caso esse canal exploda daqui pra frente, eu quero que cada um de vocês deixe um comentário avisando que estiveram aqui desde o início. Valeu e até o próximo vídeo.